Amigos do programa Ponto a Ponto, a nossa equipe de reportagens foi informada que hoje pela manhã esse veículo que estaria abastecendo aqui, é um veículo de gás natural, ele estaria abastecendo e devido a um vazamento no seu sistema, ocasionou um incêndio. Essas imagens que vocês observam aí, inclusive até peritos da Cegás estão aqui fazendo os levantamentos no sentido de que observamos aí que foi perca total do veículo, até mesmo danificando o posto de gás natural. Observamos também que o próprio cilindro está intacto, né? Mas quem poderá relatar realmente se foi um vazamento ou o que ocasionou esse incêndio são justamente os peritos, né, da Cegás, que estão aqui fazendo os primeiros levantamentos, né? São informações preliminares, inclusive até a gente tem algumas imagens aí que nos foi enviada via internet para que até mesmo ajudar e até mesmo tentar encontrar o que realmente aconteceu nessa manhã de terça-feira aqui nesse posto de gás natural aqui no município de Horizonte. Olha, conversar aqui com o responsável aqui pelo posto, né? Ele prefere não aparecer e com certeza, né? Até mesmo para relatar para a gente o que teria realmente, o que, que já levantou a perícia até o presente momento. A perícia inicial foi dada e foi comprovado que realmente o problema não foi do posto, foi do carro, que a instalação de gás estava antiga e tal, e ocorreu esse vazamento. Logo quando o nosso funcionário sentiu o cheiro de gás forte, ele correu, desligou a mangueira de gás e logo após ele viu o fogo subindo, correu e desligou a energia do posto. Isso aí depois foi pegando fogo no carro, aí nós tínhamos extintor de incêndio e ligamos para o corpo de bombeiros. E foi tudo muito rápido a ação. Mas pela perícia, mesmo disse que não foi nenhum problema do posto e que agimos muito bem em relação a isso. Olha, é importante salientar que por muitas vezes, né, o próprio frentista ele pede para que o condutor do veículo desça, para que não, digamos, receba nenhuma ligação, porque pode ocasionar isso aí, né? Aqui no nosso posto é lei. Todo mundo que vai abastecer tem que descer do carro. Até porque ninguém sabe o que pode acontecer, né? Isso é algo totalmente inesperado. Olha, notamos também que até os cilindros permaneceram intactos. Só a instalação de baixo, que pelo que eles disseram, estava muito velha, muito antiga. Podemos relatar assim o tamanho do prejuízo como esse? Ainda não chegamos à conclusão. Difícil a situação como essa, mas por quê, né? Você é o gerente aqui do posto, o proprietário assim ligado ao proprietário, e com certeza uma situação como essa aí, tem algum seguro que cubra isso aí? Cara, infelizmente isso eu não estou sabendo ainda, isso eu vou ter que ver lá com o pessoal da gerência. Obrigado pelas informações, isso aí gente, o trabalho já concluído por parte da perícia, aqui vocês observam, olha só, o extintor que foi usado para tentar debelar as chamas, né? Aqui um prejuízo enorme, mas o mais importante é que ninguém, né, se acidentou no sentido de ter uma vítima, um caso mais sério nesse sentido. Aqui registramos esse incidente nessa manhã de terça-feira, aqui nesse posto de gás natural no município de Horizonte. Olha, aqui ainda no local do ocorrido, observamos aqui que o veículo ficou completamente destruído. É um veículo Gol, né, que nos informaram aqui os peritos, né, da Cegás, e também vale se ressaltar, gás natural é econômico e seguro, desde que ele esteja devidamente legalizado, registrado, com selo do Inmetro, para que incidentes dessa natureza não possam ocorrer. Só registramos que já nos repassou a questão da perícia aqui, é que esse veículo, né, o seu gás natural, estaria com um vazamento, que teria ocorrido esse incêndio de grandes proporções aqui nesse posto de gás natural. Foram essas as informações, com imagens de Lucia Costa, Chico Neto, para o programa Ponto a Ponto na TV.